Galera, descobrimos um ponto novo aqui de pesca aqui, galera, na barragem. Olha pra tu ver, rapaz. Era mesmo, né? Hã? Ah, eu vou buscar. Vou buscar a moto pra cá. Aí eu vou buscar pra. Eu vou buscar a moto lá. Vou buscar a moto lá. Viu? Vou buscar a moto lá, peraí. Um ponto bom aqui, galera, ó. Do outro lado da barragem. Ó. Aqui mesmo. Eu tava querendo ir mais pra baixo aí. Aqui tá muito cheio de lodo. Eu não gostei desse lado não, juro. Eu tô querendo pegar a moto e laçar pra onde? Pra beira do mato lá. Eu não tô gostando aqui não. Eu sinceramente, muito mato. Aqui é bom quando a represa tá baixa, pô. Eu vou pegar a moto e vou pra lá, senão eu não vou perder minha vida. Aquele gramão lá, tu é doido? Mas vacilou não ter vindo pra cá. Vai. Olha isso aqui. Mas parece que tá, ó. Tá. Eu fiz dois pesqueiros aqui. Eu fiz dois pesqueiros. Rapaz, tá dando trabalho, mas tá. Vai fazer. Vai fazer. Hã? Quieta, moço. No outro lado lá, mil vezes melhor. Da onde, moço? Não pescou nada, não, moço. Ó, ó.
Agora tu pegou uma traíra boa. Ah, hoje não é possível, né, Jura? Não é possível. Ó. Hoje tu pegou uma trairona bonita. Olha que traíra bonita aquela. Quantas? Quatro. Uma, duas, nove. três. Nove, Quatro. Dez. Dez, né? É. Olha. Tu pegou, foi quatro, não foi? Quatro. Quatro e quatro, nove. Bonita essa daqui, ó. Olha o torrinho, olha. Extrairão.